Começou! A nossa tentativa pra escalar o muro. As duas retardadas lá, ó. Olha lá, a preta e a branca tentando escalar. Só fazem merda, as duas fazem merda. Viu, mas até saiu sangue. Jane e Mayara, duas retardadas. Boa feia, Mayara. Jane feia. Ai, eu sou feia. Ai, eu sou cocô mesmo, tu veio o cheiro de cocô. Ai, mijinho. Mijinho. Eu amo a bunda. Eu tô tendo. Na epidemia é uma. Por que eu nunca apareceu, gente? Tá tão linda. Esse é o famoso muro que a gente tem que falar. A bunda da Mayara. Opa. A bunda da Jenny. A bunda da Mayara. Não. Vai, essa é a Lu. Que tava só folgando, né, gente? Não fica me olha que... olha que lindo. Eu quebrei ninguém da mulher. Oi. Ai, mãe. E agora que eu vi ela que o que é? O que é, mãe? Tá. Avisa eles que a gente vai sair agora. Tchau, agora a gente vai sair. Tchau, Miquel. Vamos comprar o quê? A gente vai comprar coraçãozinho. É. A coração, isso. Tá, tchau. Tchau. É hora de dar tchau.